Então, muita gente fica com a impressão de que o Romeu é quase que não é autista. E, cara, não. Eu passei por todas as fases e continuo passando. E eu falo, eu faço questão de falar, é difícil. E é difícil todo dia. Hoje todo mundo vê ele agarrado em mim, sempre está agarrado em mim, sempre. Mas ele não aceitava o abraço. Ele era uma criança que não aceitava, mal aceitava o toque. Apesar de ler tanto sobre o assunto, e eu realmente li e continuo lendo, para mim, nesse caso específico, ele funcionou em puro instinto. Instinto paterno. Que eu fui abraçar meu filho fugiu. Ele rejeitou, teve uma reação, inclusive. Eu olhei e falei assim, que é isso? Tá maluco? Vem aqui, moleque. E abracei ele de novo e ele, não sei o quê. E eu falei, meu, eu vou te abraçar e eu vou te encher de amor até você tirar, seja o que for, que seja... Eu vou matar o que tá te travando de me abraçar com amor. E com um abraço. E eu vou ficar abraçado com você até você me abraçar de volta. Eu não recomendo, porque não é uma técnica que tem nenhum livro isso, cara. Você não vai achar isso num livro de... Não vai. E não quer dizer que vai dar certo. Inclusive pode piorar. Pode fazer o autista entrar ainda mais dentro do seu próprio mundo, da sua redoma. Quando ele não querer o contato, ter o contato, pode ter o efeito reverso. É bom falar isso pra ninguém sair fazendo. E o segredo do autismo pra você conquistar qualquer coisa são dois fatores. O primeiro é paciência e o segundo é amor. E quando eu falo amor, todo pai, toda mãe ama seu filho, mas é um amor diferente, porque é um amor que tem que existir até quando você está cansado de amar. É um amor que tem que existir sem ter retribuição, porque na realidade, a maioria dos casos, de um autista, principalmente de moderado e grave, ele não vai te dar o retorno que você espera. Você vai falar, eu te amo todos os dias para ele não vai falar de volta. Mas não quer dizer que ele não está ouvindo. Pelo contrário, ele está. Mas você entende que é um amor que não... É um amor que não vai te trazer nada de volta? Você não vai ter o retorno dele? Por isso que eu falo que ele é diferente. Ele tem que ser... E aí entra a paciência. Porque vai demorar. E você não pode desistir. Se você desistir, você está desistindo do seu filho. Não dá para desistir de um filho, entendeu? E quando chegou o dia de ter a conversa com os meus filhos, porque eles começaram a entender, né? Depois de um certo tempo, eles começaram a entender, mas o gatilho foi que o Romeu podia deitar com o iPad e os outros não. E aí eles falaram, mas por que o Romeu pode dormir assistindo o iPad ali e a gente não? E a gente começou a chegar um negócio que eu falei, eu vou ter que explicar para eles, né? Eu vou ter que ter essa conversa. Na prática, é porque naquela época, hoje ele já dorme sem, mas naquela época, se ele não tinha um filminho rodando para o cérebro dele conectar e desligando e acalmando as atividades, e acalmando a atividade cerebral dele focada em alguma coisa, ele não parava de falar. A cabeça não parava e ele não parava de puxar assunto um atrás do outro, atrás do outro. Era 1h da manhã, 2h da manhã, as crianças tendo que acordar às 6 para ir para a escola e ele lá, blá, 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 falando sobre qualquer coisa. Mas ele não conseguia parar de falar, porque o cérebro não desligava, não acalmava, né? Então ele ficava lá com o iPad e tal, não sei o quê, e aí eu expliquei para os dois. Falei, é o seguinte, vamos ter essa conversa. E eu falei, o Romeu é autista. E foi a primeira vez que eu falei para eles e eu fiz eles decorarem, porque eu sabia que eles têm uma responsabilidade social, meus filhos também, por serem meus filhos, o que é autismo, que não é uma doença, que é uma condição do cérebro, que o cérebro simplesmente trabalha de uma forma diferente. Expliquei para eles, tal, não sei o que, eu falei assim, e também foi uma coisa muito ali na hora, assim, e eu falei assim, agora vocês querem saber o que é mais legal de tudo? Que essa condição que o Romeu tem, que o cérebro dele trabalha diferente, sabe o que que faz? Vocês lembram que o Romeu entra na piscina gelada, que ninguém consegue entrar e ele fica lá horas? Vocês já repararam que o Romeu consegue ficar olhando para as árvores horas se a gente deixar ele lá? Você já viu que o Romeu, quando ele tá com os nossos cachorros, ele olha no olho assim, é quase como se ele conseguisse entender o que eles estão falando? Então, o Romeu tem superpoderes. Ele tem superpoderes, ele entende o vento, ele conversa com a natureza. Ele tem superpoderes de conseguir entrar na água gelada que ninguém consegue e ele não sente o frio. E cara, eu fui contando isso pra eles de uma forma que quando acabou o Stefano, o meu menor, ele falou assim, e por que você só deu superpoderes pra ele? Não deu pra mim.
Aí eu falei, não fui eu, o Papai do Céu. O Papai do Céu deu, mas assim, a gente tem um superpoder que é conviver com o Romeu e aprender com ele, porque assim, ele tem esses superpoderes, mas ele precisa de muita ajuda em outros aspectos que ele não consegue entender o nosso mundo. O cérebro dele funciona diferente. Aí é o nosso superpoder de conseguir abraçar ele, cuidar dele e fazer ele evoluir no nosso mundo. Foi um momento muito bonito, eles entenderam perfeitamente. Hoje eles já estão mais velhos, eles já conseguem entender bem mais. E uma coisa eu te garanto, assim, eu tenho filhos muito legais, mas eu tenho certeza absoluta que eles são muito legais porque eles têm o Romeu. E eles vão crescer para ser seres humanos muito diferenciados, tolerantes, sabe, dignos, éticos. Porque eles cresceram dentro de um lar especial. Certeza absoluta.